spell is upon you. Who's feeling's a holiday spirit? Bora. Tem faro? Não. Vamos de Yankee mesmo. Já vai acabar o shield. O Reaper em cima caiu. Acabou de novo. É muito dano, cara. Não vou suportar muito tempo, não. É, o Yankee. Não dá muita cara, não, velho. É, então. Olha o Reaper atrás, Reaper atrás. Eu tava low. Reaper atrás, mano. Correu. O Jank tá low. Porco também. Zarya também. Porco errou o gancho. Reaper por trás, Reaper por trás. Reaper atrás, Reaper atrás. Reaper atrás de novo. Reaper low. Merda. Como que ele tá chegando aqui? Ele teletransporta aqui pela casinha. Acabou de novo. Ele tá aqui, ele tá aqui, ele tá aqui comigo, Reaper. Só que ele vai pegar o aspecto. Ah, meu Deus. Espera aí que eu vou sair, ó. O Reaper tá aqui atrás. Tá aqui, tá aqui. Cadê? Boa. Valeu. Junk aqui. Três, três, será, né? Como é isso? Vai acabar o shield. Acabou, acabou. Sai, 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 sai. Boa. O porco dele tá tentando muito me ganhar. Voltar, voltar. Merda. Bota, bota, bota. Merda. Ah, mano. Eu tentei. Tentei pegar alguém ali, velho. Eu vou pegar um Orisa pra defender mais, viu? Porque o shield do Rei não tá dando o suficiente, não. Boa, mas... Salvou, legal. Buialaba, não precisa nem comentar. Carregando. Obrigado, Luz. Boa. Soldier lá no fundo, low, quase morto, esconda. Boa. Ah, manda. Dado, Zara. Caramba, já vai pegar o tio de novo, mano. Ah, Zarya vai lutar, Zarya vai lutar. Zarya low, Zarya low, Zarya low. Eu morri, eu morri, eu morri. Não, Mercy! Não, mano! Que foi isso, velho? Tem um Heim me perseguindo aqui, eu vou sair daqui senão eu vou morrer. Ele tá com a Mercy, tudo bem. Boa, Guialaba. Boa, boa. Vem, Mercy, vem, Mercy. Morra pra mim, vou pra mim. Carrega menos, mano. Guialaba. Mano, ó. Cara, véi. E ela é gringa, né? Não sei. Peguei o Ripa. Boa. Azar dele vai lutar, azar dele vai lutar. O Ripa caiu. Ai. A nossa Mercy tem ult ou não? Não, né? Rei um, rei um, rei um! Peguei. O Soldier tá vindo aí atrás, cadê ele? Matei o Soldier. Ah, droga, acabei de pegar o ult, mano. Uau. Ajuda as áreas, ajuda as áreas, ajuda as áreas da gente. Não acredito, é sempre, sempre assim. Mas você não tem ult, né? É, esquece, melhor botar. Caramba, tinha acabado de pegar o ult, mano. Acho que eu vou pegar o Hanzo, velho, pra combar com as áreas, vai ser maneiro.
Eles não têm faro mesmo. O Reaper deles só dá mole pra caralho, dá pra matar ele fácil. Ô, Torb, você não quer pegar um junk agora não? Acho que vai ser melhor nesse ponto. Ah, o maluco é mano, Torb, velho. Não, ele joga de junk, não. Putz. É o que eu tô falando. Reaper no ponto. Caramba. CN muito low! Mas era atrás, mas era atrás. Ponto, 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 ponto. Reaper atrás. Morto. Boa.